E agora vamos conversar com a anfitriã, sempre em Permix, organizando eventos diferenciados e o principal, trazendo uma linha de produtos assim, que são referência no mercado internacional para Curitiba. Que bom, né? Isso, esse evento nós fizemos em parceria com a Novelline, que é uma empresa italiana, que está trazendo para o Brasil conceituados produtos como hidromassagens, cabines de banho, saunas. E a gente está recebendo vários arquitetos para prestigiar nosso evento e está ficando muito legal, está muito bom hoje. Não, já é um orgulho a marca italiana Novelline ter escolhido Curitiba para começar todo esse trabalho. E mais orgulho ainda em saber que começa aqui com a Hypermix. Sim, para nós, nossa, é muito orgulhoso saber que está em Curitiba uma grande fábrica que trabalha em 7 países, né, com a marca, e escolheu Curitiba dentro do Brasil para estar fazendo a sua distribuição de materiais. E para nós, da Hypermix, é fantástico, né? Bom, e aproveitando, Lu, hoje nós estamos recebendo vários arquitetos e designers que, inclusive, pelo atendimento de vocês, essa facilidade de resolver tudo por telefone, não conheciam esse segundo andar e estão impressionados. Sim, nós trabalhamos já há 40 anos em Curitiba e atendendo sempre arquitetos, engenheiros, bastante profissionais. E como a gente tem esse trabalho de atendimento por telefone, entrega o material sem precisar que o cliente venha até aqui, muitos ainda não conheciam essa parte da loja, né? Esse novo espaço Hypermix, que envolve toda a parte de acabamento, né? Para a gente está sendo muito bom recebê-los hoje. Só para vocês terem uma ideia, mais ou menos, quantos produtos são oferecidos aqui? Bom, hoje aqui na loja são mais de 20 mil itens de produtos, né? São muitos produtos. Então a gente tentou reunir todos os melhores produtos que você pode encontrar em Curitiba e as melhores marcas também. E Permix já faz parte da família aqui do programa Estúdio TV e sempre vamos estar mostrando todas as novidades, lançamentos e produtos para você que é bem exigente, gosta de marcas conceituadas e quer conforto para sua casa. E agora estamos com Gianluca, que também é da família Novelline, e está apresentando todas essas novidades aqui na loja Hypermix. Como você está vendo a entrada desse produto em Curitiba? Agora, é uma coisa maravilhosa a entrada aqui em Curitiba, mas o que eu queria falar um pouquinho é também dos 2 anos atrás que é feito aqui neste maravilhoso Brasil para o lançamento das linhas Novelline. É vivido a limpeza deste sonho de Novelline, até 2 anos e meio atrás, e agora, desde o empiezo, temos a estrutura e não podia ser mais lindo uma apresentação assim para todos os arquitetos que são os fautores do sonho Novelline aqui em Brasília, em Curitiba também. Que bom que o Brasil recebeu bem a marca Novelline, nós ficamos contentes porque, afinal de contas, o público também está ficando cada vez mais exigente, é verdade, né? É verdade, é verdade. É por este motivo que dentro da produção italiana, que é de mais de 50 mil produtos, temos traído aqui em Brasil uma linha mais, um pouco mais diferenciada, com algumas características que não tem no mercado e que creemos que pode dar realmente algo mais ao mercado brasileiro. Bom, com relação ao design italiano, sim, é indiscutível, realmente nós temos que comentar, vocês têm um toque especial, uma qualidade impressionante. Sim, é verdade, é verdade. Lo podemos ver também das linhas que estamos traindo, mais rectas, mais moderna, que também há em Europa como ideia geral. E o que você está achando dessa loja Hypermix? Realmente nós estamos reunidos hoje com os melhores arquitetos e designers, uma loja que facilita muito a vida no trabalho deles. É claro, estou conhecendo todos agora. Eu quero agradecer a Hypermix e todos os arquitetos que realmente podem ser a Novelline. Cada arquiteto aqui pode ser a cara de Novelline no mercado e em Brasil. Muito obrigada. Seja bem-vindo ao Brasil e volte mais vezes. Obrigado a vocês e a todos. Chegamos
agora na Pepo Mobilier, móveis e decorações. Para você que é uma pessoa exigente, gosta de qualidade e de ter produtos que são bem duráveis, você tem que conhecer a linha de produtos aqui da Pepo. Você vai encontrar salas de jantar, estofados, cadeiras com variedade enorme de tecidos e cores. Para a decoração que você está precisando, com certeza aqui você vai encontrar um móvel que você precisa. Sempre com aquela qualidade e credibilidade de marcas conceituadas, como Istobel e Krause. Vamos dar uma olhada na loja para você ter uma ideia de todos os produtos que você vai encontrar aqui. Vamos lá? Agora eu gostaria de apresentar a vocês Pepo Mobilier, uma loja que fica localizada na Avenida das Torres, número 2485. Faço o convite também para vocês acessarem o site pepomobilier.com.br. Aqui você vai encontrar uma gama de produtos que, olha, vão dar todo o diferencial na decoração da sua casa. Sofás, camas, racks, painéis, estofados com uma variedade enorme de cores, estampas e tecidos. Tenho certeza que vai decorar o seu ambiente e vai deixar muito bonito. Sem contar os tamanhos, que é um grande diferencial. Aqui você tem projetos que são mais sofisticados, sofás que são de tamanho grande, e para você que tem um ambiente pequeno, tenho certeza que aqui você vai encontrar o estofado ideal, com aquele conforto e credibilidade de marcas conceituadas como Istobel e Krause. Gostaria também de mostrar a vocês essa mesa elástica. Para você que tem um ambiente pequeno, é uma facilidade muito grande. Vai receber os convidados, é só você abrir a mesa e cabe sempre mais um. Mas para você realmente conhecer a qualidade dos sofás que são vendidos aqui na Pepo Mobilier, você tem que vir aqui na loja, porque você vai sentar no sofá e vai saber que realmente eu estou falando a verdade para você. Converse com toda a equipe de vendedores, você vai ser muito bem atendido e com certeza vai encontrar o estofado que precisa para a decoração da sua casa. Agora no programa Estúdio TV vamos mostrar as novidades que são apresentadas aqui na loja Centro Pisos. Localizada na rua Inácio Lustosa, tenho certeza que você vai se encantar com essa loja. Inclusive, vocês têm produtos exclusivos aqui, né, Ivo? Temos. Temos essas poltronas que nós estamos sentados. São umas poltronas lançamentos, ela é de poliuretano, ela é autossustentável, tem inclusive diversas cores, que são essas cores que eu tenho aqui na minha mão. São novidades que o mercado está precisando aqui em Curitiba. Bom, e muito se fala também em sustentabilidade, também é outro item que a gente não pode deixar de mencionar. Sem dúvida, hoje é o point, né? É o que mais se comenta hoje na sustentabilidade. Bom, inclusive a gente aproveitou para colocar algumas imagens de ambientes decorados para vocês terem uma ideia realmente do diferencial que dá na decoração essas poltronas coloridas. Fica muito lindo, tenho certeza que para o quarto das crianças você vai adorar, e para a decoração também de eventos você está recebendo vários pedidos. Nós temos os clientes que estão olhando, conhecendo os produtos. Quem ainda não conhece pode passar na loja, conhecer os produtos. Essas poltronas, ela vem com várias cores, como eu frisei agora há pouco. Além de você ter a opção de colocar a iluminação que você queira, que é luz de LED. Ah, me fale isso, a gente não tinha falado. Me fale dessa iluminação de LED. Então, a luz de LED hoje é o que está no mercado, que está oferecendo produtos, deixar um ambiente colorido, né? Como a gente pode ver nessas poltronas. Ela vem na cor branca natural e o colorido você que vai escolher, azul, verde, branco e vermelho. De acordo com a luz, olha só que bacana. Mas fora isso, também para mudar o piso da casa, tem que ser aqui na Centro Pisos. Com certeza, nós estamos à disposição. Nós trabalhamos com piso laminado, carpetes, pisos vinílicos. Então, estamos com um mercado muito bom e uma quantidade de produtos, de itens, de opções muito grande. Bom, você tem que vir aqui na loja conhecer Centro Pisos. Tem uma equipe de profissionais qualificadas, treinadas, para deixar o seu ambiente cada vez mais lindo. Venha conhecer todas as novidades e acesse também o site centropisos.com.br.
Estamos na Armory, representante e distribuidor exclusivo de uma empresa australiana com design italiano que realmente vai surpreender para você que é realmente exigente e quer produtos diferenciados na sua casa. Por isso, nós trouxemos hoje o design de interiores Diego Miranda, para que vocês possam ter ideias, mais ideias, para deixar realmente o seu ambiente ainda mais aconchegante e personalizado, né, Diego? É verdade. Aqui na Armory a gente encontra peças de diversos tamanhos, diversas formas, que com certeza vão atender a necessidade de você aí de casa. E com uma qualidade que é indiscutível. Depois nós vamos apresentar a vocês uma explicação técnica para que vocês possam ter ideia desse produto que vocês vão encontrar em Curitiba. Isso é muito importante, realmente está chegando tecnologia à nossa cidade. É verdade, a tecnologia está chegando aqui, que eu acredito que é algo inovador para o mercado, que aqui em Curitiba vai fazer um grande sucesso. E você, como designer, vai poder brincar muito mais com esses projetos. Claro, com certeza. Aqui a gente encontra peças para todos os gostos. Então vamos mostrar esse diferencial. Realmente eu estou vendo que aqui tem vários formatos e, inclusive, essas peças de metais que estão lindas. É verdade. A gente tem aqui cuba redonda, cuba quadrada, misturadores também, que são bem bacanas. É algo totalmente inovador que a gente não encontra no mercado atual e que a Armory traz aqui para você. Bom, aqui na Armory, além de vocês encontrarem cubas, metais, louças, vocês vão encontrar também a linha de banheiras, que está maravilhosa. Está maravilhosa, sim. E o bacana das banheiras aqui da Armory é que elas são um conjunto que já vem completo. Então você vai comprar uma peça, algumas que já tem, por exemplo, uma tela de LCD na banheira, LED, os jatos, enfim. São peças completas que a gente encontra aqui. Inclusive, os vasos têm um diferencial muito grande. Além de conforto, higiene, o design maravilhoso. Maravilhoso, sim. Bem tecnológico. Então, agora, vamos fazer um tour aqui pela loja, pela Armory, para que vocês possam conhecer essa linha completa com design diferenciado. Empresa australiana com design italiano e fábrica na China. Qualidade total. Agora, se você está procurando soluções em iluminação, nós estamos na Iluminer. Localizada nas Mercês, vocês vão se surpreender com a variedade de produtos oferecidos aqui. Ao meu lado, Silvio Calegari, que vai nos apresentar a loja e mostrar todas as novidades que vocês têm aqui para quem está decorando a sua casa. Tudo bom, Silvio? Tudo bem. Então, vamos apresentar essa loja e toda essa qualidade de produtos que vocês têm. Tudo bem. Então, assim, ó, estamos já há alguns anos no mercado, no processo de... com trabalhos em arquitetos, decoradores, toda a parte de iluminação em geral. Uhum. Aqui nós temos um pequeno showroom, onde a gente tem algumas peças expostas, que a gente consegue definir com o cliente, com o arquiteto, né? Tanto a parte decorativa, a parte técnica, a iluminação externa. Trabalhamos forte com construtoras, obras em geral, né? Fornecemos aí para a grande maioria das obras aqui em Curitiba. Já estamos vendendo para todo o estado, para o Brasil inteiro, na verdade. Na feira agora em São Paulo, vamos ter novas peças em exposição a partir do mês que vem, que estão chegando algumas novidades, lançamentos, linhas de LED, que está tendo uma procura grande, já está com custo mais acessível, né? Então, assim, o custo-benefício também já está muito bom. Em média de 5 dias, conseguimos entregar uma obra completa. Olha só que bacana. E, inclusive, vocês têm uma ferramenta de trabalho que era excepcional. A internet está na mão de todo mundo e o site de vocês está bem completinho. Bem completo. É um site formulado aí onde 90% dos arquitetos conseguem montar todo o seu projeto, especificar o material, apresentar para o seu cliente final.
é um site que não maqueia as marcas, a especificação técnica do produto. Então, o arquiteto consegue, no nosso site, fazer toda a especificação, desde nicho, furação, modelo, design, tamanhos de peça, o ambiente que ele vai estar colocando. Olha só que bacana. Então, se você está procurando luminárias diferentes, venha conhecer Iluminer, localizada nas Mercês. O endereço já está aparecendo no seu monitor. Soluções Iluminação é aqui. Mais uma vez, estamos na Tuia Movelaria e Decorações. Aqui tem tanta coisa para deixar a sua casa com um toque especial que a gente realmente precisa dividir as matérias, precisa, né, Márcia? Precisa. É muita coisa, é muitos móveis, é muita decoração, são muitos lustres. A loja é pequena, não cabe tudo que a gente tem. Olha, e o bacana é que aqui você vai vir, vai bater um papo bem gostoso aqui, descontraído, com a Márcia, e ela vai te dar excelentes dicas. Não só para você preparar arranjos diferentes para deixar sua casa linda com essas flores que são maravilhosas, mas também de decoração, né? Com decoradora certeza. De mão cheia. Ah, isso aí. Márcia, olha, esse aparador aqui é o que a gente vai mostrar hoje. Isso, esse é um aparador, tem 1,5 metros, ele é com madeira, aqui eu tenho peroba e cana fístula, é um móvel em madeira de demolição. Uhum. Uma coisa que deixa ele mais requintado são os puxadores de porcelana, né? E tem o preço para ele. Pois é, gente, aqui, olha, agora prestem atenção, esse é o grande diferencial. Isso. Um aparador desse é vendido, mais ou menos, em torno de R$ 1.900 a R$ 2.000. Aqui na Tuia, você vai pagar R$ 1.390. Nossa. E você viu que ele tem uma base embaixo. É como se fosse dois tampos, né? Dois tampos no móvel, né? Então, é madeira mesmo. E não é aquelas madeiras pretas, é uma madeira selecionada, é, entende? E a gente pode fazer também os móveis, lógico, sob medida. E se a pessoa tem alguma ideia de um móvel na cabeça, traz aqui, vamos tentar passar para o papel. Uhum. E fazer o móvel do cliente. Bom, além dos móveis em madeira de demolição, vocês também trabalham com outras peças. Isso, com móveis em fibra sintética. Também, nós temos espreguiçadeiras, móveis para cozinha, mesa, né, cadeiras, poltronas, os orbites, aquele camão redondo, que é uma delícia, com muitas almofadas. Temos almofadas também, né? E as flores, as decorações. Ai, as flores que dão um toque todo especial aqui, inclusive na loja. Isso. Márcia, tem essa branquinha aqui, olha, se a nossa diretora, se eu não mostrar, a nossa diretora me puxa a orelha aqui. Isso. Esse é um móvel todinho em madeira, um móvel estilo bombê, né? Serve como mesa de apoio para quarto, né? Ou criado mudo, como queira. E serve para a sala também, para pôr um telefone ou pôr um arranjo bonito em cima, né? E este móvel, sabe quanto custa? Quanto? R$ 590, gente. Ele é todo em madeira, o pezinho é um pezinho inglês, o chipandá, né? Tá aí. Olha, são peças diferenciadas, assim, lindas, que você vai encontrar aqui na Tuia Movelaria e Decorações. Não saia do programa Estúdio TV e, olha, tem novidade. Na semana que vem, a Márcia Pedroso vai estar dando dicas de decoração, vai montar um arranjo lindo para você dar um toque especial na sua casa. Não saia daí, porque tem muita novidade aí na área da decoração e construção no programa Estúdio TV. O programa Estúdio TV está no ar e confira agora nas imagens toda a infraestrutura do Salão Frank de Ferran. Hoje vamos conhecer Spa Day Urbano, para você fugir dessa rotina de estresse e se cuidar.
Olha, para você cuidar do seu bem-estar e fugir de toda essa rotina estressante de trabalho, nós vamos apresentar a vocês o Spa Day Urbano, que é realizado aqui no Frank de Ferran. Realmente uma opção maravilhosa para quem quer ser bem mimado e sair daqui relaxado, né, Cida? Bastante mimado, né? Um dia bem especial. Aproveita bastante, vem, faça, é muito bom. Vamos contar para o pessoal, então, o que inclui no pacote completo. O Spa Day inclui massagem relaxante, limpeza de pele, banho de banheira, mão e pé, e no final uma escova, porque não vai embora com o cabelo desarrumado, né? Esse é um dia. Demora mais ou menos umas 4 horas, a pessoa tem que ter livre para vir fazer, dedicar para se relaxar mesmo. Muito bom. Só que gostoso. E uma sugestão também bacana, nós filmamos algumas imagens da preparação da noiva. É legal também a noiva, para ela se sentir tão especial nesse dia, esse pacote completo. Que entra também no pacote da noiva, né? Que é a banheira, massagem relaxante, que faz parte do dia da noiva. Uhum. Que ela vem e aproveita e faz no dia dela, né? No dia que ela vai casar. E olha, só para vocês terem uma ideia, a prévia aqui no Frank de Ferran é gratuita. Prévia de cabelo e maquiagem. Então, vocês podem vir aqui, que tenho certeza, com essa equipe de profissionais aqui qualificados, você vai sair maravilhosa, vai ter um dia muito especial. E você, homem, que está nessa rotina de trabalho bem estressante, também tem todo um atendimento diferenciado. Nós temos massagem, a Maria, nós temos uma terapeuta que faz massagem masculina, que é mais direcionado ao masculino. Aí nós temos a equipe das meninas da estética, né, que é a Patrícia, a Josi e eu, a Cida Sartório, né, que faz parte também. Como nós temos lá embaixo também design de sobrancelha, maquiagem, tudo direcionado. Tanto para o dia da noiva, como para uma pessoa normal também, que não vai casar, mas quer dar esse dia de presente para ela, né? Olha, a gente está no mês de julho, logo, logo já vem o Dia dos Pais. É uma sugestão de um presente bacana. Dar de presente necessariamente pro pai ou para uma pessoa, um homem que quer dar presente também, né? Que também faz massagem terapêutica, que é relaxante, uma limpeza de pele e uma banheira. Também tem o direito, né, dele ganhar esse presente. Bom, Cida, melhor que a gente está falando aqui, agora vamos mostrar essas imagens. Realmente, essa estrutura aqui do Spa Day Urbano de Frank de Ferran está maravilhosa. Fazemos o convite para vocês conhecerem. Fica localizado aqui no Shopping Novo Batel. E se você quiser maiores informações, qual o telefone? 3076-7939. E também entre no site do Frank de Ferran. Todas as informações estão aparecendo no seu monitor. Todas as novidades que acontecem aqui nesse salão aparecem ali no site para você sempre estar se atualizando. Faça seu cadastro e também receba todas essas novidades aí para você se cuidar, cuidar do seu bem-estar e da sua saúde. Agora estamos na Costume Urbano. Tenho certeza que você vai adorar essa loja, porque aqui você vai encontrar peças bem diferentes com um preço excelente. Afinal de contas, aqui são grandes marcas por menos. Separei algumas para vocês darem uma olhada e para vocês conferirem que realmente, além de muito bom gosto nas peças escolhidas, os preços estão, olha, de arrasar. Só para vocês terem uma ideia, olha, essa peça aqui de R$239 por R$92. Quer mais desconto? Weclo! Tá na moda, tá aqui na Costume Urbano, de R$1.027 por R$189,90. Inverno tá aí, você tem que estar bem agasalhada, dá só uma olhada nessa daqui da Wicklow também, de R$1.859, agora por R$399,90. Tô mostrando para vocês porque aqui, além da moda casual, você também vai encontrar umas peças bem diferentes também para festa, de R$890 da Noir por R$186. Arrasou no preço em Costume Urbano. Se vocês sabem de marca, Mixed, você tem noção de quanto custa um vestido da Mixed, né? Aqui na Costume Urbano, R$39,90. São peças diferenciadas que você vai encontrar aqui. Faço o convite para vocês conhecerem Costume Urbano, grandes marcas por menos. E
E agora vamos mostrar a vocês Góes Joias e Relógios. Aqui você vai encontrar joias diferenciadas. São joias em prata e folheadas a ouro. Você vai encontrar gargantilhas, pulseiras, anéis, modelos bem diferentes e inusitados. Aqui sempre tem novidade. Então venham conferir. Além das joias, você vai ter acessórios diferenciados das principais marcas de relógios e óculos HB e Secret. Góes Joias e Relógios está em Curitiba desde 1976 e oferece joias com a extrema qualidade que você, mulher brasileira, gosta. E vai luzir e vai compor o seu look todos os dias com peças bem diferenciadas. Acesse também a página no Facebook Góes 1976 e passe na loja para conhecer todas as novidades e estar sempre na moda. Rua João Gualberto, 1802.